Olá, sejam muito bem-vindos. Na aula de hoje, nós vamos fazer essa preciosidade. Olha só que gracinha que é esse ponto com essas perolinhas. Olha só que delicadeza que ficou esse trabalho. Eu vou tirar aqui as medidas para vocês, com quantos centímetros ficou, e durante o trabalho eu vou mostrando como fazer maior, como fazer menor, os múltiplos desse ponto. Então, aqui, olha, o comprimento total ficou com 38 centímetros e meio, mais ou menos, tá? De largura, ficamos com 32 centímetros. E aqui a manguinha, a partir aqui da costura, fiquei com 33 centímetros. Vocês podem fazer maior, podem fazer menor, é bem tranquilo para aumentar, para diminuir, tá? Esse tamanho vai servir por volta de 4 a 6 anos, mas com certeza dá para fazer maior e dá para fazer menor. Então, eu espero que vocês gostem demais dessa aula, aproveitem. Então, vamos lá começar. Para essa peça, eu vou utilizar dois novelos do fio Netuno da Círculo. Ele tem 301 metros, então tem bastante fio aqui. E o novelo tem 100 gramas, é 100% acrílico. As agulhas de tricô recomendadas vão de 3,5 a 5,5. Eu vou fazer o meu aqui, a barrinha com a 4,5 e o corpo com a 5. Eu sempre aconselho para vocês fazerem uma amostra para ver com qual agulha o seu ponto vai ficar melhor, mais bonito, porque tem pessoas que têm o ponto mais apertado, tem pessoas que têm o ponto mais solto. Então, façam uma amostra para ver com qual agulha vai ficar melhor. Essa cor é a 1030 e o nome dela é Flam. Então, nós vamos precisar de um par de agulhas de tricô, né? Ou dois, caso vocês forem fazer também com duas agulhas. Uma agulhinha de costura, tesoura, fita métrica. E aqui, no caso, se vocês forem colocar as perolinhas, vocês vão precisar de uma agulha de crochê que passe pelo orifício aqui da perolinha. Então, a gente vai puxar esse fio com agulha de crochê. Então, ela tem que passar pelo buraquinho aqui da perolinha, tá? Então, vocês calculem aí, se vocês já tiverem agulha e forem comprar a perolinha, levem a agulha de vocês para ver se vai passar. Ou então, se vocês forem comprar perolinha, quando comprar a agulha, testam também se vai servir. Eu acredito que essa minha perolinha é de 5 milímetros, tá? Vocês podem pôr maior, podem pôr menor, pode colocar colorida, da forma que vocês gostarem aí, tá? Então, são esses os materiais. Vamos lá para começar. Esse nosso ponto, ele é múltiplos de 4 mais 1. Então, eu coloquei aqui 65 pontos na minha agulha. Porque 64 é múltiplos de 4. Aí, eu acrescentei um ponto. Então, se vocês quiserem fazer maior, sempre de 4 em 4, mais 1. Aqui eu coloquei os 65, dei um nozinho e eu não cortei esse fio, porque depois nós vamos precisar para costurar. Então, é sempre bom deixar o fio para a gente não precisar recolocar um fio para costura. E aqui eu vou trabalhar em barra um por 5 centímetros, mais ou menos 12 carreiras. Você pode fazer uma barrinha maior ou uma barrinha mais estreita. Você pode também fazer a barrinha 2 por 2, como você gostar mais da barrinha aí, tá? Então, eu vou fazer um tricô e um meia, bem simples. Um tricô e um meia. E no avesso, e a partir do avesso e as outras carreiras, a gente sempre vai acompanhar o ponto.
Aonde tem tricô, eu faço tricô. Aonde tem meia, eu faço meia. Esse é o ponto bem básico, que é o ponto barra. Alguns chamam de ponto gaita, ponto sanfoninha, que é sempre onde a gente inicia as peças de blusa, né? Fica sempre uma barrinha embaixo. Então é só isso. Depois, quando você virar para o avesso, aonde você vê que tem um tricôzinho, olha, esse é o tricô. Você vai trabalhar tricô em cima de tricô. Aonde tem o meia, que é um vizinho, você vai fazer um meia. Eu vou fazer a minha por 5 centímetros, mais ou menos 12 carreiras. Com agulha 4,5, eu fiz aqui a minha barrinha. Eu fiz 12 carreiras e a minha ficou com 4 centímetros e meio. Então, vocês podem fazer mais larga ou mais estreita, fica a gosto de vocês. Agora, eu vou passar para minha agulha número 5 e já vou iniciar o meu ponto libélula, tá? Então, vamos lá. O primeiro ponto, nós vamos fazer em meia. Faço o primeiro ponto em meia. Coloco o meu fio para frente e tiro três pontos sem tecer, como se eu fosse tecer em tricô. Então, eu tiro um, dois e três. E eu vou repetir isso por toda a carreira. Eu vou colocar meu fio para trás, ó, passando pela frente desses três pontos, sem apertar assim, tá? Olha, não apertem esses pontos, deixem ele bem soltinho aqui na largura deles mesmo, olha, sem apertar. Coloco o fio para trás e trabalho outro ponto meia. E vou repetir, olha, fio para frente, tiro três sem fazer. Percebam, o fio está para frente, eu vou passar aqui para trás. Então, ele vai passar pela frente desses que eu tirei sem fazer, sem apertar. Percebam, se vocês apertarem assim, olha, vai ficar um ponto feio. Então, ele tem que ficar soltinho assim, bem, de acordo com a largura do ponto. Passo o fio para trás, um meia. Fio para frente, tiro três pontos, apenas passando para outra agulha, sem tecer. Fio para trás, um meia. Fio para frente, olha, pode ficar bem soltinho. Tiro um, tiro dois e tiro três. Coloco novamente o fio para trás e trabalho um ponto meia. Fio para frente. Tiro um, tiro dois e tiro três sem fazer. Fio para trás, um meia. Fio para frente, três pontos sem fazer. Um, dois, três. Fio para trás, um meia. Fio para frente, um, dois, três. Então, eu vou fazer isso até o final da carreira e vai ficando esse fiozinho solto aqui, onde a gente vai pegar depois ou colocar as pérolas, caso vocês queiram colocar. Aqui no finalzinho, olha, me sobrou quatro pontos. Fiz um meia, ó, três sem fazer, um meia. Vou tirar três sem fazer, fio para trás e um meia. Nós começamos com um meia, vamos terminar com um meia também. Vou reservar essa agulha e vou pegar a outra aqui. Não vamos esquecer de trocar a agulha. O avesso vai ser sempre em tricô, bem tranquilo, só trabalhando todos os pontos em tricô. Essa carreira e todas as carreiras do avesso serão feitas em ponto tricô. Até o final. Estamos aqui na terceira carreira e nós vamos repetir a mesma coisa. Vou fazer um ponto meia, fio para frente e vou tirar três pontos sem tecer. Fio para trás, um meia, fio para frente, três pontos sem tecer. Fio para trás. Um meia, fio para frente, três pontos sem tecer. E vou assim novamente até o final da carreira, fazendo um meia, colocando o fio para frente,
tirando 3 pontos sem tecer, o último ponto finalizamos em meia e voltamos toda a carreira em tricô. Durante o vídeo que eu ensinei vocês fazerem o ponto, eu vim mostrando como coloca a perolinha aqui nos pontinhos. E logo no primeiro motivo, eu coloquei as perolinhas em todos os pontos aqui, tá? No segundo motivo, não coloquei. E no terceiro motivo, eu coloquei. Só que eu achei que colocando em todos os pontos, ia ficar um pouco carregado. Então, eu desmanchei e eu fiz o seguinte: eu coloquei num ponto sim e outro não, num ponto sim e outro não. No segundo motivo, eu não coloquei em nenhum. E aí, no terceiro, olha, aqui eu comecei colocando, no terceiro eu não coloquei no primeiro, eu coloquei no segundo, olha, intercalando as perolinhas, tá? Então, um sim, um não. E aí, nesse aqui, eu coloquei. Eu achei que ficou mais delicado dessa forma, mas vocês podem distribuir as perolinhas de acordo como vocês gostarem, tá? Eu só queria explicar que, como eu ensinei colocando aqui nessa primeira carreira em todos os pontos, depois eu desmanchei e intercalei para ficar mais delicado, tá certo? Então, eu queria avisar isso antes de vocês começarem. Nessa carreira, nós vamos colocar as perolinhas ou simplesmente fazer o trabalhado do ponto. Trabalhei o primeiro ponto em meia e vou fazer mais um ponto meia. Nós temos 3 pontos aqui que nós tiramos sem fazer. Então, eu vou fazer um ponto meia, eu vou passar minha agulha, olha, por baixo desses 2 pontinhos aqui, ó, por baixo. Então, eu venho, passo a minha agulha por baixo dessas duas laçadinhas, passo ali no ponto meia e trabalho ele normalmente. Trabalhei, vou tirar ele da agulha e agora eu devolvo a minha agulha para cá, da onde eu tirei, da onde eu coloquei a agulha, tá? Depois eu faço mais uma vez com vocês. Então, aqui o ponto está pronto. Se vocês não quiserem colocar a perolinha, o ponto está pronto. Então, agora, para passar a pérola, eu pego a pérola, coloco aqui na minha agulha de crochê. Aí, eu pego esse pontinho, que é sempre o ponto do meio, tiro aqui ele da agulha, coloco na agulha de crochê e passo aqui por dentro da perolinha. Então, eu puxo assim bem, olha, para vocês conseguirem passar por dentro da perolinha. E agora eu recoloco esse ponto na agulha. Olha só, fica bem bonitinho. Trabalho os 2 próximos pontos em meia, que é o último ponto aqui dos 3, e mais o ponto central. Faço mais um meia. E agora, novamente, vou passar aqui por dentro, por baixo e por dentro das duas laçadas. Faço o ponto meia, vou ali no outro, no ponto meia do meio, trabalho o ponto meia, tiro da agulha e devolvo aqui por baixo das laçadas, olha. Então, aqui está pronto o ponto. Se você não quiser colocar pérola, já está pronto. Mas como a gente quer, né? Eu quero colocar pérola, eu venho com a pérola, coloco aqui dentro da minha agulha, vou lá, pego o ponto meia que a gente acabou de fazer e passo aqui por dentro, olha. Ajusto bem para conseguir passar, ó. E passei o ponto. Devolvo ele para a agulha. Faço 3 meias. 1, 2, 3. Olha só, prestando atenção, se eu tô aqui bem no ponto do meio daqueles 3 que a gente tirou.
Passo por dentro das laçadas, aqui por trás, por baixo das laçadas, venho com a minha agulha por baixo, passo aqui por trás das duas laçadinhas que a gente tem, vou lá no ponto meia, trabalho o ponto meia, tiro da agulha, devolvo a minha agulha aqui, olha. Peguei as duas laçadinhas, coloco a minha pérola na agulha de crochê, vou ali, tiro, aperto bem aqui, olha, para poder passar, ó. Aí passa com mais facilidade e coloco aqui na minha agulha. Vou fazer mais uma vez. No próximo motivo, eu não vou colocar as pérolas, somente vou colocar um motivo sim, no outro não, um sim e no outro não. Então, agora eu trabalho três meias, um, dois, três. Olha só, estou aqui no meio daqueles três que eu tirei. Vou passar a minha agulha por baixo das duas laçadinhas que estão soltas. Trabalho o ponto meia, tiro da agulha, devolvo aqui por baixo e agora passo a pérola na agulha de crochê, pego o meu ponto, ajusto aqui, olha, para ficar mais fácil de você passar. Passei e devolvo aqui. Então, vou fazer isso por toda a carreira, tá? Se vocês não quiserem passar a pérola, não é necessário. Eu vou terminar essa carreira e no avesso eu volto para mostrar como que ficou. Vim colocando as minhas perolinhas, tá? E fazendo aqui o meu trabalho. Lembrando que aqui, olha, nós começamos com dois meias e aqui colocamos a perolinha. No final também, olha, nós vamos terminar com dois pontos meia. O avesso continuamos em tricô e os pontos da perolinha fica dessa maneira aqui, olha. Eu vou fazer com vocês para vocês verem como que fica. Então nós terminamos com dois meias, né? Vou fazer os dois primeiros pontos aqui. E aqui temos o ponto da perolinha. A gente trabalha ele normalmente, olha. Tá? Em tricô também. Todo o avesso eu venho trabalhando em tricô, inclusive os pontos que a gente colocou as pérolas, até o final. Finalizamos o primeiro motivo. Agora, o segundo motivo, nós vamos intercalar. Nós vamos tirar esses três pontos aqui que estão entre as pérolinhas. A única coisa que vai mudar vai ser o início do trabalho. Agora, nós vamos começar com três meias. Um, dois e três. Na outra, a gente começou com um, agora nós começamos com três para poder intercalar. Mas é só o início e o final, o restante nós continuamos igual. Fio para frente, tiro três sem fazer. Um, dois, três. Fio para trás, olha, eu vou fazer o meia bem em cima da onde a gente colocou a perolinha. Um meia. Fio para frente, três sem fazer. Um, dois, três. Fio para trás, um meia. E aí, olha, fazendo isso, prestando atenção onde está a perolinha, é onde nós vamos fazer o ponto meia, vocês não erram, tá? Fio para frente, três sem fazer. Um, dois, três. Fio para trás, um meia. Só isso, até o final da carreira. Fio para frente, três sem fazer. Fio para trás, um meia. Chegando aqui no final, olha só, vou terminar com três meias. O avesso, volto todo em tricô. Vou repetir novamente a mesma carreira da carreira anterior. Três meias, vou iniciar com três meias,
Fio para frente e tirar três sem fazer. E agora eu retorno a fazer um meia, fio para frente, três sem fazer, tá? Um meia, fio para frente, três sem fazer. No final são fio para frente, três sem fazer, finalizo com três meias e volto toda em tricô. Estou novamente aqui pelo direito e nesse motivo eu não vou colocar as perolinhas. Se vocês quiserem colocar em todos, vocês fiquem à vontade. Eu vou colocar em um, no outro não, um sim, um não. Eu vou fazer aqui com vocês mais uma vez. Agora, para chegar ali no pontinho do meio, nós vamos fazer quatro meias. Um, dois, três e quatro. Cheguei aqui no pontinho do meio, eu vou fazer a mesma coisa. Vou passar a minha agulha aqui por baixo das duas laçadinhas, ó. Vou trabalhar o ponto meia, vou tirar o ponto meia da agulha e vou voltar com a minha agulha de tricô por baixo das duas laçadinhas. Lacei os dois fios, ó, e aqui seria a perolinha, mas no, nesse caso eu não vou colocar, tá? Se vocês quiserem, fiquem à vontade. A partir daqui, eu volto a fazer três meias. Um, dois, três. Foi só no início. Vou lá com a minha agulha, passo de baixo para cima, pegando as duas laçadinhas, faço ponto meia, tiro da agulha e devolvo aqui a minha agulha por baixo das laçadas. Três meias, um, dois, três. Vou lá, passo por baixo das laçadinhas, faço ponto meia. Tiro da agulha e devolvo a minha agulha por baixo das laçadas. Novamente, três meias. Pego aqui as duas laçadinhas de baixo para cima, trabalho o ponto meia, tiro ali da agulha e devolvo por debaixo das laçadinhas. Então, eu vou pegar todas as alcinhas, né? E vou voltar o meu avesso em tricô. Olha só que amor que tá ficando a nossa peça. Agora aqui é só voltar esse motivo, fazendo o primeiro motivo, se vocês quiserem colocar a perolinha, fazendo do mesmo jeito. Só que agora a gente vai começar com um meia, três sem fazer. Um meia, fio para frente, três sem fazer, exatamente igual nós fizemos aqui. E vamos seguir fazendo esses dois motivos até o tamanho que vocês desejarem. O meu aqui eu vou fazer por volta de 30 centímetros, tá? Opa, um pouquinho, 30, 33 centímetros mais ou menos. E aí eu volto para mostrar para vocês o tamanho que ficou certinho. Finalizei aqui a minha parte da frente e eu fiz por 34 centímetros, tá? Quase 35 centímetros. Se vocês quiserem fazer mais comprida, pode. Eu repeti aqui o meu motivo completo 5 vezes. Eu fiquei com 10 motivos e eu repeti mais uma vez o primeiro motivo para eu acabar aqui com as perolinhas. Então, vocês podem fazer mais curto, mais comprido, como vocês preferirem. E aqui eu vou fazer aquela golinha canoa. Eu não vou fazer a gola redonda, eu vou fazer a golinha canoa. Então, é só finalizar com mais ou menos 3 centímetros de ponto barra, igual essa barrinha aqui. Só que aqui eu vou fazer com agulha número 5. Eu não vou fazer com agulha 4,5. Eu vou fazer com agulha número 5. Um tricô, um meia, um tricô, um meia por 3 centímetros. Fiz aqui 3 centímetros de barrinha. O meu deu 6 carreiras e agora nós vamos arrematar. Para arrematar, nós vamos acompanhar os pontos e vamos passar um por cima do outro.
Vamos começar aqui, olha, aqui eu tenho tricô, eu vou fazer tricô. Faço um tricô e faço um meia, são dois pontos. Agora, nós vamos pegar esse primeiro ponto trabalhado e vou jogar por cima do segundo ponto. Jogo por fora da agulha. Vou para o próximo, é um tricô, faço um tricô. Ficando com dois pontos, pego o ponto que está do lado de dentro da agulha e passo por cima do segundo ponto trabalhado. Próximo ponto é em meia, trabalho em meia. Vou lá, pego o primeiro ponto que está para o lado de dentro da agulha e passo por cima do segundo que está para o lado de fora. Eu vou fazer isso até sobrar um ponto. Fiquei aqui com apenas um ponto, vou esticar esse ponto, eu vou cortar um bom pedaço de fio, deixando para a gente poder costurar. Então, corto um pedaço, passo por dentro aqui do último ponto e ajusto. Aqui ficou pronta a nossa frente, bem lindona. Olha que amor que ficou. Esse trabalho muito delicado, né? Agora, para fazer as costas, nós vamos fazer a mesma coisa que fizemos na frente. Aqui, olha, coloquei 65 pontos, segui fazendo o meu ponto barra, igualzinho eu fiz na frente. Depois, eu segui fazendo em ponto meia, meia pelo direito e tricô pelo avesso, a mesma altura. Exatamente aqui, a mesma altura da parte da frente. Olha só. Quero pedir perdão pela minha voz. Fiquei um pouco gripada, então estou um pouquinho sem voz. Então me desculpem, né? Mas a gente tem que continuar. Então, segui fazendo, olha, minhas costas aqui, bem certinho, na mesma altura, ó, para depois a gente poder costurar. Estando pronta a sua frente e as suas costas, nós vamos fazer as mangas. Para a manguinha, aqui eu coloquei 40 pontos. Eu também fiz com agulha 4,5. E aqui, olha. Eu fiz apenas 10 carreiras. No meu corpo, eu coloquei 12 carreiras e lá eu fiquei com quase 5 centímetros, né? Aqui eu fiquei com 4 centímetros. Então, façam aí do tamanho que vocês gostarem. Agora, eu vou passar para a agulha número 5 e vamos fazer alguns aumentos. Vou trabalhar meia pelo direito e tricô pelo avesso. Nós vamos começar com dois pontos em meia e vou fazer um aumento. Só girar o dedo assim, olha, e colocar na agulha. A partir daqui, eu vou aumentar de 4 em 4. Então, eu faço um, dois, três, quatro, um aumento. E vou repetir até o final. Um. Dois, três, quatro e um aumento, tá? Até o final. Chegando aqui no final, vou fazer o meu último aumento e vai sobrar dois pontos, igual lá no início. Nós iniciamos com dois, vamos finalizar com dois. Não esqueçam de colocar a outra agulha. Agora eu pego a outra número 5, se vocês também estiverem fazendo com agulhas de tamanho diferente. E no avesso eu vou trabalhar em tricô. Então eu trabalho todos os pontos em tricô, inclusive o aumento, olha, o aumento também eu faço em tricô. Até o final. Agora é só seguir reto até o tamanho que você desejar, tá? A minha aqui, como está pronta, eu vou mostrar para vocês com quantos centímetros eu fiquei. Então, eu vim trabalhando,
Fiquei com 34 centímetros de manga. Então, esse tamanho aí vocês tirem a medida, ou de uma peça, ou na própria criança. Lembrando que o ombro vai ficar um pouco caído, porque nós não fizemos cava na nossa peça, nem na frente, nem atrás, tá? Então, eu vou fazer a minha do mesmo tamanho que eu fiz, e aí eu volto com as minhas quatro peças prontas, somente para costurar. Eu estou aqui com a parte da frente e a parte das costas, as duas com o lado direito virado para cima. E aqui eu determinei que eu quero esse espaço aqui para os ombros e esse espaço para a cabeça. Eu deixei 16 pontos aqui para os ombros, tanto na frente como nas costas, dos dois lados. E agora nós vamos costurar somente esse pedacinho aqui, deixando todo esse pedaço para a cabeça. O meu aqui, olha, eu fiquei com 8 centímetros de ombro e mais ou menos 15 centímetros aqui para a parte da cabeça. E para costurar, eu usei esse fio que nós terminamos aqui o arremate da parte da frente. E eu venho aqui, olha, no primeiro ponto, já passo aqui o meu fio. E venho pegando aqui um ponto de cada lado, ó. Pego um pontinho desse lado e um pontinho do outro. E ajusto aqui. Vou de um lado e vou do outro. Então, eu vou fazer isso dos dois lados. Depois, eu arremato, passo o fio para o avesso e arremato e escondo o fio. Vou finalizar esse lado e vou fazer o outro. Costurei aqui os meus dois lados do ombro. Agora, nós vamos colocar as mangas e depois vamos costurar as laterais. Vamos vir aqui com a manga, vamos achar bem o meio. Então, eu pego aqui as duas partes, ó, acho bem o meio certinho, igualando aqui as duas partes. Coloco aqui um marcador ou um alfinetinho, o que vocês preferirem. Bem aqui no centro. E eu venho aqui aonde nós costuramos, olha. E coloco bem aqui na costura também, que vai ser o centro da onde a gente vai começar. E depois eu venho também aqui, olha, bem certinho na lateral. Marco. Coloco aqui o marcador, vocês vão fazer com bastante calma, tá? Bem certinho. Marco um lado. Aí faço a mesma coisa, marco o outro lado. Depois vocês vão dobrar aqui, vão medir bem certinho se tá certinho dos dois lados. Com a fita métrica, vocês vão medir certinho se daqui até aqui tem o mesmo comprimento, os mesmos centímetros. Aqui a mesma coisa, vê certinho. Depois dobra para ver se tá bem certinho aqui. Se estão encontrando as duas aqui bem bonitinho aqui, ó, no mesmo altura, tá? Então tudo isso é feito com bastante calma e tranquilidade, para ver se tá bem certinho. E depois vocês vão costurar toda ela aqui de forma aberta, igual nós fizemos aqui no ombro. Depois de costuradas as duas mangas, a nossa peça vai estar assim. Aí vocês vão vir e costurar toda a lateral de uma vez só. Tá bom? Então, sempre costurando pelo lado do direito, pegando um pontinho de cada lado, como fizemos do ombro. E aqui na manga, vocês acertem bem certinho para ver se elas estão no mesmo comprimento dos dois lados, tá bom? Então, eu vou terminar aqui os meus acabamentos e logo retorno para mostrar como que ficou ela prontinha. E aqui finalizei os meus acabamentos, fiz as minhas costuras, né? Nos ombros, nas laterais da manga,
nas laterais do corpo. Olha só que gracinha que ficou, que delicadeza. Eu espero que vocês tenham gostado, espero ter contribuído para o seu aprendizado. Se você gostou e ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever. Fique à vontade para curtir, comentar, compartilhar. Tudo isso colabora aqui com o meu canal, é uma retribuição ao meu trabalho e eu já fico muito grata, tá certo? Então, um grande beijo e até o próximo vídeo. Muito obrigada!